Although our plan to erase them was failed, our new evil giant robot is almost complete. We can use it to stamp out the Looney Tunes, and then take over the world. We have to stop Evil Porky and the Mad Doctor. Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag, super mega like, subscreve, ativa sinão, isto começa logo com um touro maluco em Acme Arsenal. Ah, pois é. Olha, olha, o gajo estava a ver estrelas, parece que o podia atacar. Olha, olha, olha. Ih, meu. Não é o touro que eu tenho de atacar, acho eu. Pelo menos não deu em nada. Ok, bora, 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 bora. Ok, já percebi. Temos aqui energias, podemos apanhar porque também já perdi um bocadinho. Agora o gajo vem. Não era suposto o gajo acertar. Ok, bora, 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 bora. Ai, ai, ai. Ok, podemos lá ir. Já está. Ai, levei uma cornada. Ainda por cima foi no rabo. Toma! Já saíste do touro. Isto tem tudo para dar bosta, acho eu. Ai, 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 que fixe, meu. Que fixe. You can all go to the summer bed. Foi assim, mais um episódio. Bem pequenino, mas espero que tenhas gostado. Adeus e até à próxima. Fui!